seguinte, há muito tempo atrás a gente falou, porra, e se alguém fizesse um miojo e falaram que fez mesmo? E ele literalmente fez um Ele vídeo, fez o cara. miojo. Então a gente vai ver Felipe Neto. Foda-se. Problema de vocês. Fiquem quietos, tá? Eu quero ver, sim. Na verdade, a gente não vai ver Felipe Neto, a gente vai ver o Bruno Bruno Correia. Correia fazendo miojo na suíte Sim. de 125 mil reais do Felipe Neto. É isso. Se eu tivesse uma suíte de 125 mil, eu ia gerar muito conteúdo nela. Mas, mano, você já gastou 125 mil reais na suíte. Você ainda tem dinheiro pra comprar comida? Não, você come miojo. Não, ele não gastou nada. Não, o Bruno não gastou nada, mas Quem é ele o verdadeiro gastou. mestre do capitalismo? O Felipe Neto ou o Bruno? O O Bruno, Bruno, porque não gastou porque nada fez pra o estar aí. Felipe pagar. Pagar e ele usufruiu de tudo. Não, vamos bater Exatamente, palma foi de pro Bruno. graça. Tá certo, errado não tá, eu Cara, faria o mesmo. Felipe Neto me Felipe, se chama. precisar de ajuda pra gravar seus vídeos em Ajuda Paris, nenhuma. Eu quero ir chama a aí. Eu não gente. quero trabalhar. Eu quero só comer miojo. É isso. Ajuda. O Felipe lançou um vídeo no canal dele mostrando essa suíte espetacular que ele alugou. Pra cá é a área de lazer, de descanso, de computação. Aqui eu botei meu computadorzinho. Aqui você já começa a ter Computador já custa 20 computadorzinho. mil reais, tá? Me dá ela à Computadorzinho. vista. Achei brega. Da Eu última achei vez eu falei bonito. isso. O pessoal me chamou de louco no YouTube. Porque você é louco mesmo, você é Falou, louco. caraca, mano, você é louco, você chamou o lugar todo de mármore de brega. E eu falei, é isso mesmo. Gente, pra quê? Enche essa banheira aí pra gente fazer umas fotos tua. Aqui fora, com a vista pra outra área de Paris. Que é uma das melhores suítes do mundo. É a suíte onde fica a Beyoncé, onde fica o Tiririca, fica o Jay-Z, fica. Ficou tiririca. Fica o Tiririca. O tiririca. Fica todo mundo que é top aqui O hospedado. Felipe Só que a Neto. suíte é uma Boa. questão. Deu uma Deixa eu mostrar alquijada. pra vocês. Ela tem um quarto secreto. Quebrei. Mentira. É aqui, isso. E esse quarto secreto Não. tem uma cozinha. Eu pensei, moleque, brasileiro, eu preciso fazer alguma coisa Tem uma para câmera ali, provar mano. que o Oi? Tem uma câmera esteve ali, ó. aqui. Não é bom. É lógico, mano, você acha, né? E aí, o que que eu fiz? Eu comprei miojo e resolvi que eu vou fazer miojo aqui nessa cozinha chique. Não é bom. Só tem um problema que eu não tinha considerado. Não tem nada. Um grande problema, aliás. Não tem panela. Tem Como? panela, não. Caraca! Tô pensando em alguma coisa que eu posso usar pra poder improvisar como panela, porque eu. Pinico. Tem Foda-se. panela na Não suíte? desisto, não. Não vou desistir. Pera aí. Não, você Ok, vai fazer vamos isso. lá. Não, Pera amigo, aí. pelo Não, amor se eu de conseguir Deus. fazer isso aqui, mano. Se Não. eu conseguir Você vai fazer. Esse queimar bagulho deve o. ser de prata, tá ligado? Nossa. Ele tá. Isso. Vai Vai ser um esfregambar o novo bagulho nível. E eu vou comer, inteiro. tá? Ó. Não. Não, Não! mano. Nem sei se isso aqui é daqui, mas vai ser isso mesmo pra poder secar. Será? Pô, ferrou. Ferrou porque acho que é de indução. Se Ah, você for. acha? Claro que é de indução, mano. É de quê? Indução, isso aqui não vai funcionar. Vou ter que pensar em outra forma. Está esquentando? Opa. Não tá esquentando, mano. Vou conseguir fazer de outra forma. Vou fazer com. Não! Caraca! Liga lá, fala, please. Mano, I want alguém a vai me dar uma panela. panela? É? I want Pô, panela. eles pagaram 125 mil reais na suíte, não Então, conseguem mano. panela emprestada. Poxa, gente, uma Pô, panela. tudo em francês aqui, ó. Position pizza. Tudo em francês. Olha aqui. Position Position pizza. O bagulho é em pizza. Position inglês. pizza. Position pizza, na verdade. Pulse, queria pulse, isso aí mesmo. Tá tudo Tá, em tem que fechar francês. com ele. Peraí, Excelente, esse cara é já maravilhoso. entendi. Ai, tudo bem? Eu tenho um outro prato aqui, ó. Olha isso aqui. Isso aqui é o tamanho Meu perfeito. Deus. É aqui que isso vai ser preparado, A moleque. verdade é que não Tem era pra ele estar usando certeza. essa área. Certeza. Não, com certeza não. Certeza que a Beyoncé nunca pensou nisso. E aí eu já vou usar, ó, água quente, entendeu? Ela já sai da torneira. Não pode ser, cara.
secar tudo aqui pra não fazer cagada. Eu preciso deixar isso. A gente vê quando o cara é rico, quando ele tem um tênis que tá extremamente novo e não tem nem marca. Caraca, porque... tá nem sujo a sola do sapato. Rico normalmente não tá sujo a sola do sapato, porque ele tá é tão rico suja a sola do que sapato. Ele não anda em lugar que suja, tá ligado? Ele só anda em lugar que não tá sujo. Não pisa na rua, mano. Não, não, não. Ó, vou subir. Se pisar, ele descarta esse daqui, ele tacou fora depois dessa gravação. Temperatura. Subir a temperatura porque a gente quer um cozimento rápido, né? A gente tá fazendo miojo. Miojo tem que ser feito em 3 minutos. Enquanto isso, eu vou pegar isso daqui. E isso daqui pra criar um clima. Aqui eu acho que tem fósforo. Eu tinha visto fósforo aqui. Ops. Qual é? Deixa aí. Ah, tu não vai comer meu miojo? Vou criar um clima. Felipe tá de roupão, então não vou filmar ele, não. Dá um oi aí, Felipe. Oi? Essa, era isso mesmo. Tô criando um clima, tá? Fica à vontade. Sinta-se em casa. Opa, será que essa música tem diretoral? Esse agora não ficou cara da... Foi mal. Eu tive que dar uma puladinha na música aí. Da riqueza desse quarto corresponde à riqueza desse quarto. Sim, cadê? Moleque, o miojo veio todo quebrado. Veio, mas esse aqui tá inteiro. E aí, tipo, como o bagulho é chique, pô, entendeu? Eu comprei uma lata de sardinha e um leguminho. Caraca! Esse miojo vai estar tá bem preparado. Pô, e a sardinha é francesa, né? Ela não fala português. Flavor, sabor de curry. É, tudo bem, mas... Pô, o rolê é levar um galinha caipira pra comer aí. Com certeza, vai dar pra perceber, mano. Né? Não. O que vai ficar bom vai ser isso daqui. Caraca, eu falo ao mesmo tempo aí, Bernardo. Isso aqui vai deixar muito gostoso. E a sardinha. A Samanta ainda não tá conseguindo visualizar como que eu tô preparando esse miojo. Não, não tô nem... O Eulir mandou R$2. A gente vai reagir, Eulir, ele relaxa. Ele não pediu uma panela pra gerar conteúdo. Esse é o segredo do It... Ah, esse é o segredo do YouTube. É, com certeza, com certeza. Ele tá fazendo render o vídeo, tá fazendo render. Agora que eu reparei, tem uma câmera ali. Caraca. E tem uma na sua mão. Só agora. Só agora que ele levantou uma câmera ali. Galera, tá quase pronto nossa janta. A gente vai jantar muito gostosamente. Eu, pra poder completar o jantar maravilhoso, eu coloquei champanhe nesse copo. Show? Aprovado, Sam? Aprovadíssimo. Deixa eu ver como é que tá lá. Mano, agora que eu sei que eles estão me vendo na câmera, eu tô um pouquinho sem graça. Olha como é que tá saindo fumaça daqui, gente. Meio acho que... Água. Evaporando. É ebulição. Vai dar certo, cara. Já deu certo. Vamos lá. Deu certo. Pior que deu. Agora não tem como. Vamos tacar isso aqui. Tem que ser... Ué? Meio a meio. Pensei que ele ia dividir no meio. Pô, vem dois saquinhos aqui, miojo aqui. Ah, tá vendo? Miojo daqui é chique, cara. Tá pronto pra esse quarto. Ainda vai arranhar a bandeja. Caraca, ele tacou já na água? Assim? Tacou. Agora, aqui... Ô, eu sou do time que tira a água do miojo. Tira a água e depois coloca o pozinho. Coloca o pozinho pra ficar bem mais concentrado ali e mistura, assim. Fica uma delícia, cara. Eu tiro quase toda a água, só deixo um pouquinho de água, misturo no pozinho ali e já dou aquela misturada. Plau, já era. Exatamente. Nossa, fiquei com vontade. Vai entrar ali junto. Joga a aguinha fora. Porque essa água não é chique. Gostoso. Pronto, agora dá aquela espalhada. Chupetão. Ai, ai, ai. Fica aqui perto que eu preciso mexer em você. Agora vamos deixar dar mais uma cozidinha. Olha ali. A sardinha entra só depois que derreter o bagulho. Enquanto não derreter, ela não entra, não. Gente, olha só. Olha como é que tá ficando soltinho, gostosinho. Não tá gostoso, não. Não, mas não tem como isso ficar ruim. Vai ficar miojo. Vai ficar aguado pra caralho. Não, mas eu vou colocar a sardinha depois, vai ficar bom. Nem os chefs mais renomados desse quarto. Não, aí esse cara aqui, ele tem um ponto. Tenho certeza que ele deve ser uma das primeiras pessoas que fez miojo assim. Com certeza. Isso é fato. Com certeza. Ele tem um ponto na história, tá ligado? Já imaginaram presenciar isso? Nem sei mais o que eu tô falando, tô muito cansado, são 2 da manhã. Tá quase pronto nosso miojão. Agora, sim, eu vou pegar aqui, ó, nossa sardinha, porque a sardinha é francesa, então ela tem outro nome. Tô pegando aqui, ó, vou jogar o óleo da sardinha fora, porque ninguém gosta do óleo da sardinha.
Não, não, nem é pra se gostar. É pra comer. Sério? Se você compra sardinha ao óleo, você é doido. Eu só comprei porque eu não falo francês. E foi a primeira que eu encontrei no mercado. Mas agora eu vou botar ela aqui dentro. Oh. Por quê? Pra dar aquela aquecida. Moleque, mano, isso não pode estar bom. Vai ficar bom sim, mano. Sério, sério mesmo, sério mesmo. Difícil alguém barrar essa refeição. Ele ficou brabo, mano. Insertos do Casemiro. Quase pronto, gente. E John Legend se hospeda aqui quando vem. O Harrison Ford se hospeda aqui quando vem. Mas eu duvido que algum deles... Foi o que eu falei. Em algum momento, fez... um miojo. Gente, agora eu vou pegar aqui o prato. Pô, mas não vai caber aqui. Eu vou ter que comer na bandeja, moleque. Boa, moleque. Boa sorte. Pera, deixa eu ver se tem algum substituto. Porque aqui não vai caber, não. Gente, se vocês oferecem uma cozinha na suíte, tem que ter um utensílio básico. Deve tá bom, cara. Tô falando sério. Ficar nervoso, mano. Fiquei tão preocupado quando vi que não tinha panela, que eu pensei... Eu olhei pra lixeira e falei, cara, essa lixeira deve servir de alguma coisa. Vamos lá. Meu Deus. Agora é um momento crítico, tá? Por quê? Existe mais liquidez do que existe solitude. Ai, meu Deus, ele vai queimar a mão. Ó, olha, olha a quantidade de líquido que nós temos aqui. Mano, por favor, Bruno, não faça besteira nesse momento. Segure aqui. Tá muito, tá quente. Vamos despejar a água aos pouquinhos. Com todo respeito. Isso aqui na minha casa nunca vai acontecer. Agora aqui a gente tem uma questão. E ela é a seguinte: o prato não vai caber o miojo. Porque não tem um prato grande aqui, cara. Por algum diabo. E a proposta era a gente conseguir fazer com o que tinha na suíte. Eu poderia ligar e pedir pra eles trazerem prato, talvez panela. Podia, mas eu queria fazer com o que tinha na suíte. Então é isso daqui que nós temos disponível pra hoje. Bruno, cuidado, tá bem quente. Que delícia. Pera aí, vamos levar lá pra fora, porque lá fora é onde eu acendi as velas. Ai, meu Deus. Le piore, le piore, le piore, le pe. Jesus. Le piore, le piore. Ficou bonito, moleque. E aí, servidos? Foi o Fausto que cozinhou, moleque. Quê? Foi o Fausto que cozinhou. Deixa eu ver, deixa eu ver. Meu Deus, Bruno. Por que, que tem uns peixes ali? Sardinha. Sardinha? Sardinha francesa, cara, porque eu queria deixar chique. É, aí você serve pra duas pessoas que não comem peixe. Eu não imaginei que vocês iam comer. Eu imaginei que realmente só eu ia comer. Faz sentido, entendeu? Faz sentido. É, faz sentido. Não vai rolar, não. Pior que não eu tô com vontade. Não, mas obrigado. Se não fosse a sardinha. Aham, tenho certeza que sim. Com licença, eu vou... me servir no meu lugar chique, porque eu acendi... Aqui dentro, eu acendi luz de vela, gente! Tem vela pra fora? Tem! Venham pra cá se vocês quiserem. Mano, não é zoeira, o Bruno realmente botou luz de vela aqui fora. Moleque, isso aqui tá muito chique, ó. Agora então, agora, ó. Mas você tá servindo pra si mesmo. É isso aí, Bruno, parabéns. Tu gostou, cara? Eu não sabia que eu consegui fazer. Como é que tem as cabeças de peixe solta aí? Ó. Aqui... O mais legal é, tipo, eu levanto e avisto. A Torre Eiffel. A Torre Eiffel, eu nunca vi nada assim. Deixa eu ver se ainda tá quente. Não, já tá frio. Lá vou eu, hein? Meu Deus do céu, cara. Pô, eu acho que ele deveria ter guardado o caldinho pro final, cara. E aí seria melhor. Meu Deus. Olha, aqui nessa suíte, duvido que alguém já teve essa experiência. Não, o Bruno falou realmente. Isso nessa já suíte certo. Nunca ninguém teve essa experiência, né? Nunca ninguém comeu uma cabeça de sardinha com miojo. Olha, tá de parabéns. O Bruno viveu mais essa suíte do que eu. Preciso nem ressaltar. Sabe qual é o pior? Tá muito gostoso. A sardinha deu um toque. Definitivamente, estou encerrando a minha viagem pra Paris. Com finesse. Quer a cenoura, moleque? Tô bem tranquilo, cara. Tem noção que isso aqui é a bandeja no forno? Você não acredita. E assim... eu posso falar pra vocês...
que eu vivi mais que a Beyoncé. Meu objetivo está cumprido. Essa daqui me pegou, Essa frase aqui foi boa. Essa frase foi boa. Posso me despedir, posso voltar para o Brasil com tranquilidade. Deixa teu like, se inscreve no canal e vai ver o tour que o Felipe fez pelo quarto, porque não ficou tão legal quanto esse vídeo, assim, porque a experiência aqui foi diferente. Ah, mostrei um quarto de 125 mil reais. Maneiro. Eu fiz um miojo no quarto de 125 mil reais. Ele tem um ponto. Mas tá aqui, tá? Beijo. Tchau. Não, vou... Meu Deus. Eu dei play. Vamos bater palma. Realmente, ó, pessoas que curtem vídeos do Felipe Neto interessantes, comentem aqui outros vídeos, ou do Bruno aí, e a uma hora a gente faz. Sim. Você viu que esse daqui demorou 5 meses, mas a gente fez. Então é isso, parabéns aí pro cara. O cara se esforçou, né?